A Polícia Civil, Departamento de Homicídio, investiga um assassinato que aconteceu na cidade de Tucumã. Segundo as informações, trata de um jovem que ele morava aqui na cidade de Marabá. Ele prestava serviço aí para a mineradora Vale. Ele tentava reatar o seu namoro aí com a sua namorada, que ela já estava na cidade de Tucumã. As informações, segundo aí populares, ele estava estacionado a sua caminhonete em frente ao portão da casa da sua namorada quando foi alvejado por 5 disparos de arma de fogo. A Polícia Civil, Departamento de Homicídio aqui da cidade de Marabá, investiga o caso, já que o jovem morava aqui na cidade de Marabá. Trata-se de Marcos Bois Júnior, 27 anos, conhecido popularmente por Marquinhos. O seu corpo foi trazido aqui para a cidade de Marabá para o Instituto Médico Legal, logo em seguida liberado aí para os seus familiares para velório, logo em seguida sepultamento. O Departamento de Homicídio e a Polícia Civil investiga o caso. De Marabá, Santana Gomes.